Mortal Kombat novo. Aí o Reptile contra o Noob Saibot. O jogo é muito bom. Dinâmica de luta excepcional. Cheio de golpe novo. O jogador vai se fartar aí com isso tudo. Todos os golpes especiais do Noob Saibot. Ele joga todo mundo pra cima. Agora o Kung Lao entrou na luta. E o pau tá quebrando. Pegou no portal escuro. Super gancho em cima dele. Repara no cenário lá no fundo, Shao Kahn lá atrás, ó. O cenário é todo animado. E a pancadaria rola solta, como nos primeiros jogos do Mortal Kombat. Só que muito mais evoluído. Agora, ó, a sessão que mostra como é que os ossos quebram, o que que acontece em cada golpe. Quebrou as costelas todas. E já já vai ter o troco. Esse Reptile, ó, tomando uma atrás da outra. Cheio de sombra do noob indo pra cima dele. Olha lá, o Reptile invisível, mas foi pego. E assim continua até a vitória. Segundo round. A dinâmica do jogo é muito boa mesmo. E não é fácil jogar, tem que saber os golpes. Agora, ó, os golpes especiais, de novo, ó. Fundou o crânio. Espinha, já foi toda pro espaço. E o vômito. Mas ele não desiste, não, ó. E aí esses golpes todos é bom ver a lista de movimentos, porque eles fazem a diferença. Sabendo usar bem, combinar, botar na hora certa, é o segredo para as vitórias boas aí. E também a hora exata de poder usar o golpe especial. O Reptile já era. Agora vem o Kung Lao. Tentou alguma coisa, não deu, tomou ali um gancho. Golpe bom do Kung Lao. Noob vai tentando, só que o Kung Lao já tá defendendo. Tem que variar um pouco os golpes, porque tem inteligência artificial que começa a perceber se você repetir muito os movimentos. Portal escuro, não deu certo. Agora pegou. E o som do jogo é fantástico. Som com profundidade, você sente cada pancada. Agora o finish him. Pegou. Olha o fatality. Não vai voltar inteiro. Olha lá, já era. Fantástico o jogo.